que acontece? Ontem, o empresário, empreendedor social Floro Mauel, A gente tem a imagem aí temos. da filiação do Flor, da filiação não, né? Da adesão do Floro Isso. Mauel ao Fábio Novo. Se não tiver, Poliana, veja se você passa aí para a Nájila, Tá. para a gente ir ilustrando aqui. Vamos lá, Marta. Ontem ele apareceu, divulgou um vídeo em suas redes sociais manifestando apoio à pré-candidatura de Fábio Novo. Floro, ele é filiado ao Solidariedade, ele também já foi candidato, aliás, na eleição passada a deputado estadual pelo partido. Então, ele é um membro ali engajado, inclusive ele tem esse projeto de ofertar vagas de emprego, que é muito famoso aqui em Teresina e muito benéfico para a sociedade como um todo. Enfim, ele divulgou esse vídeo nas redes sociais, apoiando o Fábio Novo. E aí eu achei estranho porque lá no dia que o Solidariedade oficializou o apoio a Franzé, o partido, ele estava presente no ato, inclusive levantou o bracinho lá para foto e tudo, como um sinal de apoio também ao Temos a foto aí, pré-candidato. Nájila. Eu mandei o link aí da publicação, Não, na mas rede, veja tem a bem que a foto, gente né? tem a foto também do Do Floro dia. Pois no dia da. Bom, é, então essa vamos aí. lá, com calma. Essa é a imagem da adesão do Floro Mauel ao Fábio Novo, tá Isso, certo? O isso. Floro, ele é do Solidariedade, é do diretório, e está aí anunciando que, apesar do Solidariedade ter se manifestado em apoio a Franzé, ele, Floro, apoia Fábio Novo à Prefeitura de Teresina. Correto? Isso, Aí está a correto. imagem, olha, ele anunciando e o Fábio agradecendo este apoio. E agora a gente vai ver a imagem do dia em que o diretório do Solidariedade anunciou o apoio Ao Franzé. ao Franzé. Nájila, tá bem aí, ó. Essa imagem que eu acabei de lhe mandar aí de novo, ó. Que tá no print, exatamente. Que a Marta, você conversou com o próprio Floro, né? Conversei com Olha ele e aí, com o ó. Dá Evaldo. para botar só a imagem, não, né? Para Eu aproximar tenho só a essa imagem. imagem lá. Encaminhe aí, Marta, por favor, só a Tá. imagem para a Nájila. E na sequência. Mas vamos ver o texto. O que que diz aí? Vamos lá. Coloca aí o print. Coloca aí o print, Nájila, na tela que eu vou ler aqui, ó. A Marta perguntou para ele. Eu enviei a foto do momento lá do ato em que o Solidariedade oficializou apoio à pré-candidatura de Franzé e perguntei para ele se ele não estaria fechado com Franzé e teria mudado aí de posição, passado a apoiar Fábio Novo. Aí ele disse o seguinte: obrigado, Marta. Essa foi a reunião que o Solidariedade definiu apoio a Franzé. Eu respeitei a decisão. Acredito que seja um bom candidato, mas nunca declarei apoio a ele, não. Minha decisão em apoiar Fábio veio de conversas a respeito da cidade, fechando compromisso com pautas que defendo sobre trabalho, renda e desenvolvimento tecnológico. Ele tem um perfil jovem, determinado e com experiência exitosa de gestão. Acredito que Fábio será um grande prefeito. Aí está a explicação do Floro para o apoio dele ao Fábio, independente da decisão do Solidariedade, que é o partido que ele está abrigado. Mas aí, Amadeu, eu perguntei para o próprio Evaldo Gomes se Floro não tinha realmente apoiado o Franzé e ele confirmou que sim. Ele disse que ele tinha sim manifestado, sinalizado apoio a Franzé Silva, mas que agora teria mudado aí, passado a apoiar Fábio. Então vamos ver aí outro print. Ah, vou eu de novo aqui. Tá aí outro print aonde o Franzé, Aí é o Evaldo. desculpa, a Marta pergunta ao Evaldo, afinal de contas, o Floro havia ou não fechado com o Franzé? E aí o Evaldo responde: ele chegou a fechar com o Franzé, porém mudou. Mas o Solidariedade é democrático, afinal, os pré-candidatos são do PT, partido aliado do Solidariedade. Aqui no Solidariedade tem dois nomes que vão seguir o Fábio Novo: o Floro e o Wilson.
Os demais de 30 pré-candidatos, 28 estão com Franzé e 2 com Fábio Novo. Marta. É isso, Amadeu. O Wilson que ele está se referindo aí é o Wilson Oliveira, professor aqui de Teresina, que também é filiado ao Solidariedade, recentemente manifestou, divulgou apoio ao Fábio Novo nas redes sociais. Mas foi basicamente isso, né? Eu perguntei para eles, um disse que não tinha manifestado apoio em um momento. O presidente do partido, Evaldo Gomes, já disse que tinha manifestado, mas agora mudou. E que está tudo bem, né? Está tudo bem isso acontecer. E eu acredito que isso vá se repetir, como é o caso agora da Ravena. Ela disse para mim que pode também passar a apoiar Fábio Novo. Então, eu acredito que daqui para frente a gente vai haver mais movimentos nesse sentido de apoios que estão para Franzé, indo para Fábio Novo ou vice-versa. Acho que pode acontecer tudo. Está ali a foto realmente, pode botar em tela cheia, o Floro realmente está com o bracinho levantado. Sim. De apoio, né? Mas muda, tem fato novo. E a política é a própria Jesse, né? Que não faz, não, acho que não tem a própria ligação também, né? A Jesse um dia desse não estava lá no... Para entrar. Não, ela queria entrar na prefeitura, estava discutindo um cargo, mais. Aí ontem já estava criticando o prefeito. Né? É isso mesmo. E a Poliana traz para o Evaldo que não são só essas duas dissidências. Não. Tem mais uma. Tem. Ela não é pré-candidata a vereadora, mas é um nome forte dentro do partido. Inclusive é a diretora da Academia de Polícia Civil do Piauí, a delegada Anabel Calbuquerque, que esteve hoje no gabinete do deputado Fábio Novo e declarou apoio ao petista, né? Diz que se sente livre no partido para manifestar as suas posições e posou junto, fez foto, gravou vídeo, inclusive tá ali já a foto, tá... ó, Anamelca e Fábio. Anamelca foi candidata já a vereadora, deputada federal e ela dessa vez não disputa. Dessa vez não disputa. O deputado Evaldo, inclusive, confirmou que ela não colocou o nome dela à disposição, né, do partido para concorrer à chapa. Mas apoia Fábio Novo e revelou aí... Tem um vídeo aí, ela fazendo a adesão. Em que eu vi, nesse cenário, o nome qualificado mesmo, que eu já admiro há muito tempo, do deputado Fábio Novo, e espero, sinceramente, que outras pessoas possam observar exatamente isso. A gente sabe que, Teresina, nós temos pessoas que escolhem de forma consciente, que veem o que é uma fala propositiva. Então, nesse período pré, a gente já precisa fazer essa avaliação. E eu fiz a minha aqui, estou aqui me colocando à disposição e fazendo, garantindo o meu apoio aqui junto ao deputado Fábio Novo. Então, mais uma defecção do grupo do deputado do Solidariedade. E eu ia mandar essa foto pro grupo do Jogo do Poder, pro nosso, mas eu acabei mandando pro deputado Evaldo. Escorregou. Sem querer. Escorregou. Sem querer. E aí? E aí, o que me chamou a atenção, ele deu a informação muito parecida que ele deu pra Marta, mas me chamou a atenção um trecho em que ele diz assim: os dois pré-candidatos são do PT, então não tem por que ocorrer divergência, afinal será um ou outro o candidato apoiado pelo Solidariedade. Então ele abre essa possibilidade de que o Solidariedade vai estar com o candidato do PT. Hoje é com o Franzé, mas se eventualmente o partido, o PT, fechar pelo nome de Fábio Novo ou Merlong, ele vai estar com o candidato do PT. Estará junto também. Por falar em PT... Vai estar na base, né? Vai estar na base. Mas estará na base. Essa é a sua oportunidade de morar no bairro mais bem localizado de Teresina. A Haas Engenharia apresenta o Sky Residence 2, o seu mais novo empreendimento, no coração do bairro Ilhotas. Fácil acesso a todas as comodidades que a região oferece. Apartamentos de 3 quartos, sendo uma suíte com varanda. O tamanho é perfeito para sua família, oferecendo conforto, segurança e um ambiente agradável e bem planejado.